Salve, rapaziada! Apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, hoje estamos com um vídeo um pouco diferente. Eu preciso dar um trato na miniatura aqui. Isso aqui é um vlog, vamos colocar assim, né, meu canal. Então, eu tô filmando meu dia a dia. E eu preciso dar um trato nessa miniatura que ela tá manchada por dentro. De tinta branca. Então o que eu vou usar aqui? Essa ferramenta. Essa caixinha de ferramenta que é muito bacana. Eu vou estar usando aqui um paninho, que é a Cindy fica doida por ele. Vai pra lá, Cindy, não atrapalha não. Eu tô filmando, cachorro. Vocês falam nisso, terminar essa filmagem tem que levar ela pra tomar banho, que a bichinha tá suja. Precisando de um banho. Isso aqui, galera, é de óculos, tá? É uma flanelinha de óculos, tá? Quem quiser aí, ou quiser usar, se você for criança, peça para o seu pai. Não vai pegar usando assim, pegar do nada lá para usar, para fazer essas coisas, não. Tem que pedir pro pai e pra mãe. Para, Cindy, não me atrapalha, neném. Nesse vídeo aqui vai virar uma comédia, um negócio que é sério. Vou estar mostrando aqui, desmontando ela, limpando. Algumas pessoas têm dúvida, e eu vou até mostrar, ó, aqui é uma caixinha. E as miniaturas que eu acabei perdendo ou destruindo, eu guardei algumas peças. E aqui tem uma roda de uma delas. Que uma vez o rapaz estava com dúvida, não estava conseguindo, estava com medo de estragar. Eu vou mostrar para vocês, ó, tá vendo? Como que faz para tirar a roda, né? Apesar que ela já tá solta, mas dentro do carrinho você vai fazer isso aqui, ó. Torcer e ela sai, ó. Né? Pode forçar que ela não quebra. E para colocar a mesma coisa, você vai torcendo aqui, ó, e ela entra, ó. Tá vendo? Uma roda reserva que eu tenho aqui. Tem até outras aqui também. Estamos na companhia da curiosa Cindy. Ó, esse aqui é de um Gol. Ó. É que elas estão saindo fácil, porque eu já tirei, né? Depois que você tira a primeira vez, elas saem mais fácil. Mas é simples. Você faz uma... meio que torcendo e puxa. Pode puxar sem medo que não vai estragar, não. E aí... mas com um movimento de torção, para tirar ela do carrinho, né? Eu ia fazer isso até na do Opala como demonstração aqui pra vocês, mas como essa rodinha do Opala tá meio um pouco trincada, eu falei, eu não vou fazer isso porque vai acabar estragando a roda aí ao vivo, né? Então deixa quieto. Esse aqui é o Opala que eu vou mexer. Não sei se dá pra ver aí, ó. Tá vendo, ó? Tem umas pintinhas brancas. E eu vou desmontar ele aqui agora. Pra tá mexendo. Ó, eu uso uma chavinha dessa. Essa chavinha aqui, ó, é de fenda. Eu uso para esse tipo de parafuso, ó. Não sei se dá para pegar aí. Tá vendo, ó? Que é meio chinês, sei lá. E eu uso essa daqui, ó, que ela, ó, ela entra certinho e eu consigo desparafusar. Uma fenda, né? Às vezes a pessoa pega uma miniatura dessa e não consegue tirar. Pô, como é que eu faço pra tirar? Eu uso esse joguinho de chave aqui, galera. Inclusive foi meu sogro que me deu. Deixa eu pegar a própria aqui. Vamos desparafusar o palinha. Ficar um olho no peixe, outro no gato. Sai, Cindy. Dona Cindy é fogo, galera. Pode ver um pano que já quer pegar. Ela fica doida. Ó, vem os parafusinhos. Só, tem dois parafusos, ó. Aqui. E aqui, só desrosquear.
Não esquece de deixar o seu like, seu comentário aí, o que você achou desse vídeo. Se vocês gostarem, quando eu precisar mexer em alguma outra miniatura, eu faço mais desses daqui. Se não, esse vai ser o primeiro e o último. Eu mexi num golzinho, poxa, eu devia ter filmado, hein? Tive que colar, fazer um monte de coisa nele. Me arrependi de não ter filmado, vocês iam gostar. Essas miniaturas tem que tomar muito cuidado, galera. Você vai mexer pra quebrar alguma coisa e você tem que colar depois, é muito fácil. Não é por dentro. Olha que legal, do Opala, como que é. Espero que vocês estejam vendo direitinho, senão vou ter que gravar de novo depois. Na edição eu tento usar algum recurso. Nossa, parece que o vidrinho tá até meio trincado aqui. É, o vidrinho dela tá meio trincado, ó. Bem aqui, ó. Agora que eu vi. Não sei se dá pra ver aí, se não tá desfocando, porque eu não tô olhando, né? Vou só olhar depois na edição. Aí eu pego um paninho desse e limpo aqui, galera, ó. Limpa tudo por dentro. Nossa, hein? Como é escuro. Apesar que eu acho que isso aqui não é vidro quebrado, não. Deve ser cola, viu? Não é o vidro trincado, não. Deve ser a cola do retrovisor. Já teve que colar esse retrovisor. E eu não tinha muita experiência ainda mexendo com cola. Ficou meio exagerado aqui. Começo é assim mesmo, galera. Tem que tomar cuidado pra mexer. E você vai acabar quebrando alguma coisa, é normal. Não adianta ficar nervoso, irritado, é experiência. Você vai adquirindo e vai pegando prática, né, pra arrumar. Então é importante, se você for mexer, pega uma miniatura mais velhinha, mais antiga, pra você ir aprendendo, tá? Experiência, né? Não mexe com a que você mais gosta, ou a mais novinha, não, porque o risco de você se entortar e mexer é muito grande. Acho que já limpou tudo aqui. Caiu. Ó, acho que já limpou. Acho que dá pra ver aí, né? E agora é só montar ela. Nossa, aqui é meio solto, hein? Se não tomar cuidado, ela quebra. Pronto, galera. Está limpa por dentro. Ó, esse escapamentinho aqui é facinho de arrancar, hein? Quebrar. Ele é bem... Nossa, ele é colado, adaptado aqui. Nunca tinha visto uma assim, não. É legal que dá um pouco mais de realismo, né, ó. Mas eu nunca tinha visto, não, ó. Tá até meio mole. Mas não chegou a quebrar, não. É um vídeo simples, né, mexendo na miniatura. Às vezes, pra você que já mexe, não tem novidade nenhuma. Só uma limpezinha por dentro. Ficou muito bonito. Ó, tirou o branco que tava, né. Ficou mais bonitinha por dentro. Eu deixei até de gravar coisas igual do tipo, que eu arrumei o para-choque, lixei. Então é coisas legais, né, de fazer. E eu tô aprendendo, né? Vai mexendo, às vezes pode acontecer erros, né? E eu acabei não gravando, mas quando eu for mexer em miniatura assim, eu vou gravar pra vocês olharem. Claro, se vocês gostarem desse vídeo, der bastante visualização. É isso aí, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Pra quem às vezes vai mexer a primeira vez, é até importante, né? Olhar, ver como que é.
É isso aí, galera. Ficou com Deus. Abração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!